Vamos mostrar aqui, Douglas, por gentileza. Tá vendo só? E tem um outro reservatório ali também, Oloares, que é o reservatório nível solo, ou seja, a água fica primeiro no nível solo, só depois vai pro elevado para fazer a distribuição para essa região aqui, da região sul de Anápolis, Oloares. Obrigado, viu, Leonardo? Obrigado, agradeço o Douglas aí, né, por gentileza. Jornalismo ao vivo se faz assim, jornalismo com compromisso com o público se faz assim, mostrando o que acontece. Obrigado, viu, Leonardo? E agora, ainda falando desse caso que aconteceu em Senador Canedo, a Cristal, ela está lá no Hospital de Urgências da região noroeste, o UGOL, acompanhando o estado de saúde do Yuri, que é o rapaz de 18 anos, que infelizmente acabou sendo vítima e ficou ferido nesse desabamento dessa caixa d'água. Cristal, boa tarde para você. Quais são as últimas informações sobre o Yuri? Boa tarde, Oloares. Boa tarde para quem está assistindo a gente em casa. Oloares, infelizmente, as últimas informações sobre o Yuri ainda não são boas, né? O UGOL emitiu uma nota oficial hoje a respeito do paciente. O paciente Yuri Louredo Guiliani encontra-se com estado geral grave e respirando com a ajuda de aparelhos. Só isso dizia na nota, né? Desde ontem, quando o Yuri chegou aqui no UGOL, veio trazido de helicóptero, que eles estão aí fazendo todos os exames, dando toda a atenção. Ontem, Oloares, até quando a gente entrou no link ao vivo com a mãe do Yuri, né, eu conversei com ela ali um pouquinho, consegui conversar um pouquinho com ela antes, e ela estava bem abalada, bem triste. Ela até me falou, olha, quando ele chegou aqui, o atendimento dele aqui foi rápido, por ter vindo de helicóptero, né, por ter sido, a equipe ter sido avisada antes, ele já chegou aqui e eles já prestaram todo o atendimento que o Yuri precisava, que ele ia passar por exames, ia passar por toda uma avaliação, mas infelizmente o estado dele ainda é grave, está respirando com a ajuda de aparelhos, e a gente vai reforçar, Oloares, o pedido que a mãe do Yuri, a Dalília, fez ontem, que são as orações para o Yuri. Nesse momento ele precisa de muita oração, né, porque a equipe médica já está ali toda disponibilizada, toda disponível para tratar da melhor maneira do Yuri, que tem apenas 18 anos e estava em casa na hora que essa caixa d'água caiu. Ontem a mãe do Yuri estava até falando que é um menino batalhador, é um menino estudioso, aluno do colégio militar, tinha acabado de deixar o irmãozinho de um ano na creche.